O me perguntaram, acho que foi o KNS Beats, ele falou que tá usando um fonezinho de celular barato, tá ligado? E tipo, tá me perguntando como é que faz para que o Hero 8 saia bem no fone dele, mano. E tipo, mano, uma dica, se for esse seu fone, a minha dica maior, mano, é você produzir com o fone que você escuta geralmente as músicas, tá ligado? Porque, tipo, mano, se você escuta nesse fone barato, mas você sabe como é que um Hero 8 bom soa nesse fone barato, ou seja, como é que é o som de um Hero 8 foda nesse fone baratinho que você tem. Se você tá ligado bem nisso, mano, e você tentar comparar sempre que você estiver produzindo ali, você ouvindo o fone com a referência que você tem de Hero 8 bom, e você tentar chegar próximo àquela referência, mano, é dessa forma que você vai fazer seu Hero 8 soar bem, tá ligado? É, lógico, tem muito mais limitação um fone barato de celular do que esse que eu tenho hoje, tá ligado? Mas, mano, eu comecei com caixinha de som de computador antigo, tá ligado? Só pra tu ter noção. Eu contei até no vídeo da história. Pra quem ainda não viu o vídeo da história, acompanha lá. Mas é isso, mano. Usa o que você tem, tá ligado? Escuta muito nesse seu fone. Lógico, com volume mediano. Não escuta com o fone muito alto. Você pode estragar a sua audição. E fica prestando atenção nesses mínimos detalhes, mano, que vai fazer diferença, tá ligado? Vai fazer muita diferença.